E aí galera, começando mais um vídeo aqui para vocês, para ensinar vocês a fazer um suporte com latinha de cerveja, para deixar a moto fazendo barulho. Aí galera, começando aqui, primeiramente vocês vão cortar aqui assim, ó. Aí depois, galera, que vocês cortar isso aqui, aí vocês vão fazer um buraco bem aqui, no meio. Não importa o jeito, mas o importante é fazer um buraco. Aí eu vou fazer um buraco aqui para vocês verem. É bem fácil de fazer. Não precisa ser muito grande, é só um pequenininho mesmo, no meio. Aí galera, já fiz, ó. Sei de uma reteadinha. Pronto, galera. Aí vocês vão cortar ela assim, ó. Deixar um monte de coisinha aqui assim, ó, cortada. Eu vou cortar aqui pra vocês verem como é que faz. Vocês vão cortar assim, ó. Você deixa tudo com o mesmo tamanho, ó. Você deixa mais ou menos 3 dedos aqui. Daqui pro final da latinha, 3 dedos. Os 3 dedos assim. Vocês vão cortando. Vocês têm que deixar tudo retinho aqui. Aí depois, galera, depois que tiver cortado, vocês vão amassá-lo pra cá assim, ó. Tudinho. Amassar pra riba. Vou amassar todos.
Aí depois que tiver assim toda amassadinha, aí vocês vão pegar, colocar aqui e vão amassar eles. Deixar bem retinho. Aí vocês começam a amassar. Amassa todos. Aí vocês tiram e vai amassar mais direito aqui. Aí pronto, galera. Aqui já tá feito ele. Aí eu vou amarrar ali agora e vou mostrar pra vocês como fica a zoada. Aí, galera, agora eu vou amarrar aqui pra vocês verem. Eu vou amarrar com cordão, mas vocês amarram com ferro, porque o cordão ele vai derreter se vocês forem andar. É porque é que eu vou amarrar com cordão só pra mostrar pra vocês mesmo como é que vai ficar a zoada. Pra vocês amarrar sozinho também vai dar um trabalhinho, mas vocês amarram. Dá pra amarrar. Agora eu vou ligar pra mostrar como vai ficar a zoada. Vou tirar aqui agora pra vocês verem que é ele mesmo. Tá vendo aí, galera? Vou encerrando esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado.